Quando surge família? Rapaziada, no vídeo de hoje a gente vai falar que é oficial. O Palmeiras contratou mais um centroavante. É isso mesmo. E a gente tem também oferta milionária chegando pro Abel. Eita! Carta na rede, muito mais que 90 minutos. Bora lá, vem comigo? Então roda a vinheta! Salve, salve família! Como vocês estão, Time? Eu estou muito bem, é com muita palestrinidade que a gente vem para mais um vídeo. Rapaziada, muito obrigado pela presença de todos. Aquele recado rápido aqui da paróquia. Se você quer camisa, produtos oficiais, tudo licenciados pelo Palmeiras, pela Puma, eu indico aqui a Porcolândia. Rapaziada, a Porcolândia eu indico para vocês, porque lá você parcela em 10 vezes e tem um cupom carta na rede de 10% de desconto, tanto na loja física quanto na loja digital. Beleza? Então é porcolândia1914.com.br. Link aqui embaixo no comentário fixado. Pessoal, dando início aos nossos assuntos, então, é o seguinte: o, essa semana. Eu trouxe informações para vocês que o Abel, ele teria recebido já uma sondagem do Lyon. O Lyon já teria vindo para cima deles, porque o Lyon é aquilo, é, não conseguiu se classificar bem no campeonato francês, não conseguiu pegar nem a Europa League, não conseguiu porcaria nenhuma. Então eles estão fazendo uma reformulação. E já a intenção deles é em pensar isso daí já desde lá de trás, já pensando no técnico, no extra campo. Então uma sondagem que eles fizeram em cima do Abel, o Abel já não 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 aqui não. Então, a princípio, Abel já não sairia para o Lyon. Só que agora chegou a informação que uma equipe da Arábia Saudita teria feito uma proposta de 10 milhões de dólares. Pro Abel. É isso mesmo. O negócio é muita grana, rapaziada. É muita grana. Principal técnico do futebol brasileiro dos últimos anos, o Abel Ferreira do Palmeiras, segue sendo o alvo de constantes equipes estrangeiras. Aí, de acordo com a ESPN.com.br, uma oferta salarial de 10 milhões de dólares chegou para o Abel, cerca de 47,8. 8 milhões, é isso mesmo. E vinda da Arábia Saudita, chegou ao staff do técnico que não foi levado pra frente. Um dos pontos que o Abel ele já para e pensa é o seguinte: por que, que ele renovou o contrato com o Palmeiras, estendeu esse contrato para depois sair daqui? Vai ter que pagar multa, tudo isso, né? E dizem que dentro do Palmeiras o salário do Abel gira em torno de 31 milhões de reais por ano. O Palmeiras desmente. Esses valores, só que a própria SPN coloca: ó, são informações internas de pessoas fortes que dizem que o salário dele é esse. Ninguém abriu. Normalmente, quando o cara ele tem uma remuneração, jogador, treinador, é, vaza. O pessoal comenta. O caso do Abel, ninguém comentou abertamente. Então, por isso que eu acho que deve ser isso: deve ser alto. Cara, eu não tô colocando que tá errado, viu, gente? Eu tô falando. Eu acho que tá até certo o Abel, mais do que ninguém nesse Brasil aí entrega o trabalho feito, tá? Principalmente no futebol, né, gente? Eu digo isso, no âmbito futebol. Então o Abel é o que mais entrega isso no futebol brasileiro. É o seguinte, pessoal, muitas vezes eu já falei isso aqui para vocês, o Palmeiras precisa muito correr atrás de opções logo para treinador, porque vai vir muita gente em cima do Abel. A gente sabe que o futebol, é por mais que o Abel ele entregue um, um trabalho muito bem feito, não é garantia que o Palmeiras fique assim, é, nesse alto alto nível por tanto tempo. A gente sabe que os times ficam por um tempo, depois cai, depois sobe. Então, isso daí é supernatural. Supernatural, mas tá sempre ali nas cabeças. Só que aí não é garantia que o Palmeiras ganhe títulos todos os anos, não é garantia que o Palmeiras ganhe Libertadores todos os anos. Isso daí é super normal. E a gente sabe que o treinador, quando ele não ganha, a pressão que ele sofre. Por isso que eu digo: é, o Palmeiras, mesmo ganhando, já tinha parte da torcida pedindo a, o, a saída do Abel, parte da imprensa, quer dizer, grande parte da imprensa pedindo a saída do Abel, e é por isso que a gente tem que sempre ter uma segunda opção. Palmeiras tem que trabalhar aí já com opções, não, não com conversas, nem contatos, mas ter ideia o que ele precisa, o que ele quer realmente. Se der algum problema com esse treinador, se der algum problema com o Abel, e aí, quais são as outras três opções? Sempre tem que ter três, cara. Três. Que é a mesma coisa do time, um titular, um reserva e um da base, um titular, um reserva para cada posição. E para treinador, você precisa ter outras opções no mercado que você já está olhando, já está visualizando, que você já tem um olheiro em cima, analisando o cara, o trabalho que ele faz, porque isso é importante. A gente não sabe, cara. Se os caras chegarem amanhã e fizerem uma proposta de 50 milhões, o próprio um time árabe fizer uma proposta de 50 milhões. Cara, foram uma coisa irresistível pro Bel. Imagina, 50 milhões livros de impostos por ano. O cara, ele vai na mesma hora. Por mais que ele fale isso, aquilo, se tiver ainda pegando um momento ruim, um, dois, três meses ruim, é, clube pichado, fora Bel, Galiot, Bananote, Leila Blogueleila, <laughs> pichado tudo isso que a gente sabe que os caras faz. Se tiver a galera fazendo, ele vai falar, gente, não, não tá servindo mais bom trabalho e tchau. Espero que isso demore anos para acontecer. Se Deus quiser. Pessoal, dando sequência aos nossos assuntos, não esquece de fortalecer com o seu like, a sua inscrição, tá? Eu sou o Carta tá aqui do Carta tá na Rede. Pessoal, é o seguinte, agora vamos falar do nosso centroavante José Manuel Lopes. Eu trouxe pela manhã que o Palmeiras estaria fechando com ele e a informação que veio agora do R7 é que Palmeiras fecha por 5 anos com o centroavante José Manuel Lopes. É isso. O argentino chegará, chegará do Lanús depois de anotar 7 gols em 19 jogos em 2022. Verdão pagará mais 49 milhões pela revelação, mais de não mais, mais de 49 milhões de reais. É o seguinte: o que eles falam? Lopes, que veste a camisa 42 da Argentina, vem para o Brasil com status de revelação estrelada que estava sendo mapeada pelo Alviverde e pelo River. É isso. O River da Argentina. O clube pagará 10.3 milhões de rea de dólares, cerca de 49,6 milhões de reais, por 75% do jogador, jogador aí de 20 anos, né rapaziada, jogador novo de 20 anos. A fatia ficará, a fatia restante ficará com o Lanús, que fará sua maior venda na história da instituição. Olha que legal. Os jornais argentinos também já cravam certo do Verdão, inclusive o staff argentino que está no Brasil negociando diretamente com os diretores, com Paulo Bozzi e Anderson Barros. É isso. É isso, rapaziada. O jogador está muito próximo do Brasil, do Palmeiras. Aos 21 anos, com 1,88, Lopes chega para ocupar a posição de 9. Vamos falar um pouco dessa posição de 9? Eu falei, eu falei mais sobre negociação do que o jogador. Gente, ele acaba sendo. Sabe o Pedro e o Gabigol? Foi uma explicação legal que eu vi e eu olhando os lances é verdade ele ele joga muito igual o Gabigol na posição que ele flutua atrás da defe, atrás da defesa em vez dele ficar na frente da defesa ele flutua atrás da defesa igual o Gabigol faz aquele 1, um, 2 que o cara pega na frente aquele lance rápido que ele sai da área que ele cai pelas pontas arma jogada para virar arma jogada para jogar para meio da área cara é uma olha é uma belíssima contratação. Não é porque ele tá vindo de um clube modesto como o Lanús. tanto vocês dizerem aqui que é a maior venda dos caras, né? Da história dos caras, quer dizer que ele é ruim. Não, pelo contrário. Tem muito pra apresentar pelo Verdão, tem muito pra apresentar aqui no futebol brasileiro. A gente vai ter o Merentiel, a gente vai ter o Lopes e a gente vai ter o Navagol. Então, a gente vai estar tá bem servido, rapaziada. Bem servido. A gente não pode reclamar de atacante. E vamos falar a verdade. Eu acho que é a primeira vez que o Abel vai ter um centravante de ofício. Porque o Luiz Adriano ele já pegou naquela fase declínio, sabe? Foi mais ou menos. O Borja, sem chance. O Devinho, também sem chance. Pegou o Bigode já em fim de carreira. Então agora ele vai ter um cara à disposição, um cara com qualidade, um cara que tá vindo bem, um cara que tá disputando aí altos números no futebol argentino. A gente não pode reclamar, né? Comenta aqui embaixo o que, que vocês acham disso, beleza, rapaziada? Muito obrigado pela sua audiência, sua paciência por fazer parte disso aqui. Avante palestra CCC. Curta, comente e compartilhe. Falou.